Bem-vindos ao nosso canal, Dicas de Hotéis, aqui quem fala é o Guilherme, e a dica de hoje são os melhores hotéis em Arraial do Cabo, no Rio de Janeiro. Mas antes, curta esse vídeo, se inscreva no nosso canal e acione as notificações para ficar por dentro de todas as nossas novidades aqui do canal. O link de todos os hotéis estão na bio do vídeo, é só clicar e você será direcionado para o Booking, o melhor site de reservas do mundo, e claro, o site que nós fizemos todas as nossas reservas. Sem mais delongas, vamos para a nossa primeira dica de hoje. A primeira dica de hoje é o Canto da Canoa, localizado à beira-mar com uma vista espetacular. Todos os quartos dispõem de TV de tela plana, enquanto alguns incluem área de estar. Alguns contam com vista do mar, da montanha ou da cidade. A Praia dos Anjos fica a 600 metros do Canto da Canoa, enquanto o Museu Oceanográfico fica a 900 metros de distância. O hotel não aceita pets. A avaliação dos hóspedes pelo site do Booking é de 9,3, considerado fantástico. O valor das diárias é a partir de R$ 385. Com vista do mar, a Casa Cor Azul oferece acomodações com varanda térrea, a cerca de 1,4 km da praia do Pontal do Atalaia. O apartamento dispõe de quartos família. As unidades dispõem de terraço, ar-condicionado, TV de tela plana e banheiro privativo com chuveiro e secador de cabelo. Algumas unidades incluem cozinha bem equipada com forno, torradeira e geladeira. Você pode aproveitar o clima quente com a churrasqueira da propriedade. O hotel não aceita pets. A avaliação dos hóspedes pelo site do Booking é de 9,1, considerado fantástico. O valor das diárias é a partir de R$ 532. O Mediterrâneo Hotel oferece piscina, terraço ao ar livre, sauna, academia, bar e o café da manhã de cortesia. Os quartos possuem TV e ar-condicionado. A propriedade conta com recepção 24 horas. O Mediterrâneo Hotel by Castelo Itaipava fica a 1 km da Praia do Forno e a 700 m da Praça da Independência. O hotel não aceita pets. A avaliação dos hóspedes pelo site do Booking é de 8,3, considerado muito bom. O valor das diárias é a partir de R$ 200. A Pousada Royal Inn oferece piscina ao ar livre, jardim, lounge compartilhado, sauna, bar, recepção 24 horas, transfer, aeroporto, clube infantil e um delicioso café da manhã. Todos os quartos incluem TV de tela plana e ar-condicionado, e algumas contam com varanda. A pousada não aceita pets. A avaliação dos hóspedes pelo site do Booking é de 9,1, considerado fantástico. O valor das diárias é a partir de R$ 410. Situada a 80 metros da Praia Grande, a pousada Caminho do Sol oferece buffet de café da manhã, restaurante, bar e piscina ao ar livre. Arraial do Cabo fica apenas 10 minutos a pé da propriedade. Todos os quartos dispõem de ar-condicionado, TV a cabo, frigobar e ventilador. A propriedade ainda conta com um business center e recepção 24 horas. Você pode desfrutar de trilhas a pé, passeios de barco e mergulho. A pousada não aceita pets. A avaliação dos hóspedes pelo site do Booking é de 8,9, considerado fabuloso. O valor das diárias é a partir de R$ 497. E a última dica de hoje é a Suis Bela Vista Arraial do Cabo. Com vista do mar, a pousada oferece acomodações com varanda térrea, piscina na mesa de bilhar, quartos família e café da manhã. As unidades são completas, com banheiro privativo equipado com chuveiro, TV e ar-condicionado, e alguns quartos dispõem de terraço. A pousada não aceita pets.
A avaliação dos hóspedes pelo site do Booking é de 8,7, considerado fabuloso. O valor das diárias é a partir de R$ 191. Espero que você tenha gostado das nossas dicas. E não se esqueça, curta o vídeo, se inscreva no nosso canal e acione o sininho. Assim você ficará sabendo de todas as novidades do canal. E até a próxima dica!